Jesus. As pessoas mais importantes nesse mundo não é outra, não seja Jesus Cristo. E eu queria que a gente declarasse isso de todo o nosso coração para o Senhor. Antes de eu falar, tu cantava sobre outra grave, que grave, tira mais um nome. A tua sociedade não é amor pra mim. Aleluia. Antes de eu respirar, eu só nasci tua vida. Para sombras, para as mãos.